Mine with beef. Unde? Te ai făcut ăla? Stăptăbite. E un sat. Bine. Come on.
também Mato Grosso, de Paraná. E gostei muito do nosso futuro de dança. E aí, como que tá? Que tá olhando? Tá assistindo? De dança, de gás, como que tá? Tá beleza? Tá ótimo? Tá batimento do topo de coração? Né? Bonito ver essa roda grande, essa integração de cultura aqui de uma forma mais consciente. Essa festa do Anaredobê é o momento em que a tradição Xavante resume todo o legado da tradição Xavante, é comemorada nessa festa do Anaredobê. O momento em que eles receberam toda a tradição de festas e rituais. Oh.